Vamos lá, a mãe vai contar. Vamos ver quem que vai ganhar na corrida. Se é a Raíssa ou a Rayana. 1, 2, 3. Volta, Rayana. Volta, volta, volta. Ultrapassou. Volta, volta. Volta que eu vou contar de novo. É quando eu falar já. Vai. Quem não ganhar, perde e sai da brincadeira. Vai. Fica na brincadeira. 1, Através do mundo. 2, 3, já! Não! Vamos que vamos! Olha as gêmeas. Vamos ver quem que vai ganhar, se é a Rayana ou a Raíssa. Ai, que a Rayana. Volta! A Raíssa está vencendo. A Raíssa está vencendo. Aí, as duas empataram. De novo. Vai de novo. Tá cansada, Rayana? Então a Rayana firme e a mãe vai. A mãe não vai, é vocês. A Rayana perdeu, ela não chegou. Então vai com o cachorro. Eu vou com o cachorro. Chama o Ricone. Fala, vamos, Ricone. Vamos. Ricone. Vai, Preparado? conta. My God. My God. Conta com a tua irmã. Solta ele. Vai, chama ele, vai, corre. Vai, Ricone, lá com a tua irmã lá. 3, 4, 5. Sai daqui. Sai, Ricone. O Ricone quer pegar o doce de vocês. Ela quer pegar o doce. Deixa eu pegar. Você tem que ficar agora aqui. Ele é ligeirinho, né? Quer comer docinho. Então pra ele chega. Eu já dei. Já deu. A Rayana me enganou. Ela falou que queria um pra ela e deu pro cachorro. Né? Aí nós joga aqui no chão pra ele poder comer. Põe no chão. Vai no chão. Aqui. Olha. Ele puxa a coleira. Ele puxa o negócio. Viu como que ele é? Ele é um cachorro. Agora vamos ver se ele vai gostar da bolinha. Vamos correr. Vamos mais uma vez. Vamos ver quem vai ganhar. Você tem idade pra estar cansada? Quantos anos você tem? Eu Só acho que o 5. cachorro tá cansado e não quer mais andar, porque ele não quer corrida. Ele já quer descansar. Eu vou ultrapassar ele. Vamos, corra que o cachorro corre pra ver quem que vai ganhar do cachorro. Vai, eu vou contar até 3. Última vez. 1, 2, 3. Já! Já, Rayane! Corre! E lá vai! Vamos ver qual é delas que vai ganhar. A Raíssa está ganhando, ela saiu na frente. A Rayane, ela é mais demoradinha. Vai, corre, corre, corre. Rayane está ganhando, Rayana está ganhando, Raíssa está ganhando. Olha só a Raíssa, muito bem, uma ganhadora. A Rayana é segundo lugar, Raíssa ganhou em primeiro lugar. Comemorar. Quem colocar a mão no muro, ganha. Quem não colocar a mão no muro, perde. Sai da brincadeira. O que você quer? Então, pra ela comemorar, ué. Vamos comemorar, vamos comer o docinho. Pega o docinho. Pega o docinho. Comemora. Comemora com os docinhos. O segundo lugar ganhou e o primeiro lugar também ganhou. Muito bem. Olha a cara da Raíssa. Tá se achando, né, Raíssa? O vencedor faz assim, ué. Ah, o vencedor faz essa cara? Entendi. Qual que é a cara do segundo lugar? Nossa, ela colocou o chocolate inteiro na boca, ela não consegue nem falar. Tá muito gostoso esse chocolate? Tá com cara assim. Gostoso. Gostoso? É muito bom esse docinho. É.
Foi bom ganhar em primeiro lugar? Como que você se sentiu? Vamos entrevistar você. Como você se sentiu ganhando em primeiro lugar? Senti uma menina. Mas uma menina você é. Você se sentiu muito feliz de ganhar da sua irmã? Essas aí já Então ela tá doidinha. tinha. Ela tá doidinha, né? É. Então tá. Então dá tchau para todos os seus fãs e diga que logo, logo você vem fazer outro vídeo. Tchau. Diga logo voltaremos. Logo eu voltarei. Venha, filha, dá tchau para os seus fãs. Rayana, Pegar um docinho da Rayana. tá pegando o docinho da irmãzinha. Docinho. Vou deixar pra ela. Que bonitinha. Ela reparte com você, tá bom? Tá. Você tem um monte, né? Eu tenho um monte, eu divido com ela todo dia. Então tá, venha dar tchau. Diga tchau. Tchau.